com o vício de fumar e cheirar cola. As drogas mais conhecidas como a maconha e a farinha, às vezes são oferecidas por homens de gravadinha. A primeira é de graça, a segunda tem que comprar. Mas se você não trabalha, seu pensamento é roubar. No primeiro assalto você leva a sorte, escapa da polícia e também escapa da morte. No segundo assalto as coisas não vão bem, você escapa da morte, mas cá dentro da PVM. No terceiro assalto seu destino está selado, você pela polícia acaba sendo baleado. Com uma bala na cabeça, outra no coração, e é mais o fim de um ladrão. O remédio do vício está dentro de você, é a fé em Deus e a vontade de viver. O remédio do vício está dentro de você, é a fé em Deus e a vontade de viver. O remédio do vício está dentro de você, é a fé em Deus e a vontade de viver. O remédio do vício está dentro de você, é a fé em Deus e a vontade de viver. É, tem mais uma coisa que preciso lhe falar, é dos menores abandonados que não tem onde morar. Suas casas são as ruas, suas camas é o chão. O gasto de comida são sua alimentação, de roupa rasgada e de pés no chão. Mesmo assim ele sobrevive a esse mundo cão, e só conhece a fome, o medo e o fim. Assim são os menores abandonados do Brasil, e a cada ano que passa as coisas vão piorando. O número de crianças cada vez vai aumentando, criança largada pelas suas famílias, pelas ruas da cidade quase todos os dias. Crianças inocentes, seres humanos normais, mas que leva a vida que nem de animais. Pede para comer, pede para se vestir, encontra com o vício para se divertir. Muitos com essa vida começam a se revoltar, param de pedir e começam a roubar. Só sua família pretende lhe ajudar, seus amigos ao saber começam a se distanciar. O remédio do vício está dentro de você, é a fé em Deus.